喂，好，来，我小心帮我调一下，马上来。哦，你去哪里啊？哦，一下叫，马上来。哦。哎呦，手机，手机，你干嘛？
Olha lá, ó. Lá vai o homem. Como é doido, gente. Será que vai? Olha lá. Vamos ver. Olha lá, moçada. Aê, deu problema, errou o pulo. Errou o pulo, olha lá. Olha lá, errou o pulo. Olha lá, ó. Deu problema. Vai ver pra cá também, olha lá. Aí, corre.